E os deputados Nicolas Ferreira e André Janones bateram boca na Comissão de Constituição e Justiça, a CCJ. Na hora de passar a palavra para o deputado Nicolas Ferreira, Janones usou um apelido para se referir ao parlamentar. Eles costumam protagonizar tretas virtuais, agora protagonizaram uma real na comissão. Vamos assistir. Acredito, ministro, que o senhor tem que tratar essa comissão com respeito, né? Sem deboche, sem sorrisinho de canto, porque aqui não tem palhaço, aqui não tem circo e a gente precisa realmente manter o respeito com o parlamento. Tem chupeta. E conduzindo aqui para a minha, conduzindo aqui para minha pergunta, para o meu tempo, por gentileza, presidente. Não é fala não, presidente. Para o meu tempo, presidente. Eu preciso falar. Não fala não. Deixa... Com a peruca! Deixa o deputado concluir. Nicole, deixa a Nicole falar. Deixa o deputado concluir, posso, por favor. Posso continuar? Mais chupetinha. Peraí, presidente. Aí eu não compreendi, presidente. Pode continuar, eu falei. Pode continuar. Quem falou aí? Deputado. Presidente, só uma questão aqui, antes do meu tempo. Se eu faço isso aqui com qualquer deputado, me coloco no Conselho de Ética. Então, todo mundo aqui é adulto para poder ver que isso aqui aconteceu. Então, presidente, por gentileza, que o senhor tome alguma decisão com isso aqui, porque se fosse o contrário, estava todo mundo aqui ovulando já. Então, poxa, vamos ser aqui no mínimo justo. Verdade. Porque se eu falar alguma ofensa com qualquer deputado, a esquerda fica maluca.